Eclipse. É um tirânico corrompido mesmo. Os sobreviventes devem estar escondidos na montanha. Se o túnel desabar, eles serão soterrados. E eu nunca chegarei à porta. Isso mesmo! Derrubem a montanha! Maculada, demônio! Prevalecerá! Pode para a terra maculada, demônio! Prevalecerá!
morrer. Tia deusa, lembre disso. Já tenho coisas demais. Emissária. Vou guardar para a viagem. Eloy, suas ações reproduzem as histórias antigas. Mais um diabo metálico destruído sobre o desfiladeiro. Se você não tivesse voltado, teríamos perdido a tribo. Você salvou a tribo. Nenhum valente ou chefe de guerra conseguiria. Fico feliz que esteja bem, Vol. E você tá bem? Desde a provação. Foram muitas mortes. A matança acabou? Por hora, mas essa foi só uma batalha, Vol. Vem mais por aí. Entendi. Enquanto tivermos você do nosso lado, acho que damos um jeito. Quantos sobreviveram ao ataque? Quase todas as matriarcas. E muitas famílias, graças à deusa. Mas valentes, só alguns. E a maioria está ferida. Nunca antes um inimigo apunhalou o coração do nosso povo assim. Nem os Karja, em todos os ataques rubros, conseguiram passar pelo enlace. Bem, o inimigo pode ter invadido o nosso solo. Mas não conseguiu sair. Isso nós garantimos. Me conte sobre o ataque. O que houve? Atacaram pelo leste. As sentinelas os viram chegando. Disseram que vinham com arautos da morte, corruptores e outras máquinas enlouquecidas. Nos preparamos, abrimos com rajadas de flechas. Uns caíram, mas ainda vinham. Finalmente, nós recuamos para os portões do enlace, para nos defender. Mas eram demais para nós. Os sobreviventes recuaram para a montanha. Como estão suas feridas? Feridas saram. Ossos também. Não é hora para canções de caça, Val. Você tá bem? Meu corpo dói. Mas não é nada que vai me impedir de lutar.
Eu preciso entrar na montanha. As matriarcas vão querer muito te ver. Ah, sim. Mas eu não vim aqui por elas. Mas... pra quê? Você vai ver. Não conseguimos proteger as terras sagradas. Será que a mãe de todos vai... Nunca achei que veria esse dia. Ela assumiu a aparência de uma nora de verdade. Eloy, você voltou. Teb. Eloy, então, você enfim retornou. Ela não só retornou, enfrentou inimigos para chegar até nós. Lá fora, ela derrotou um tirânico corrompido. Ela quebrou o cerco. Como ela conseguiu? Por vontade da mãe de todos. Você retornou para falar com a deusa Eloy. Acho que pode-se dizer isso. Talvez funcione dessa vez. Irmãs, de certo não permitiremos isso. Por causa dela, nossa tribo margeia a extinção. E se ela veio para despertar o pai dela, o Diabo Metálico? Ela quer completar nossa destruição. Preciso detê-la. Lansra, acabou. É hora de se retirar. Eu não vou machucar você. Se tem algo que aprendi desde a provação, é que há males maiores que você no mundo. Finalmente. Aguarde o item de scan. Erro. Registro alfa corrompido. Correção. Registro alfa recuperado. Perfil genético confirmado. Acesso autorizado. Saudações, doutora Solbeck. Você pode prosseguir. Imaginei que mandaria notícias. Vamos começar? Eu nunca parei. Então esse é o Ilitia. Foi aqui que eu nasci? Onde te fizeram? Então foi aqui. Onde você nasceu? Mas por quê? Mais um dia se passou. A luz baixou, você quer dizer?
Não quero dormir, mãe. Eu sei, mas é hora de descansar. Não, hoje eu sou rei. O que eu digo é lei. Quero ver o céu de verdade. Não luzes e imagens. Quando for a hora, crianças. Agora só me resta libertar vocês. Eles vivem. O quê? Não há mais comida disponível. Mas será que lá fora tem? Não sabemos ao certo. Como é? Vamos lá. Não sei. Mãe, podemos voltar se estiver frio? Lamento, mas não será possível. Agora vocês terão que se sustentar e cuidar uns dos outros. O que acontecerá com você? Eu ficarei aqui para dormir e lembrar de todos vocês. O que acontecerá conosco? Vocês serão valentes e aprenderão. Um dia? É isso que você sempre fala. Queremos agora. Ali é bem grande. Agora, pai. Crianças, aquela área não está disponível. Pega ele! Agressão física detectada. Agressão física não é permitida. Exceto a sua. Malditas sentinelas. Crianças, vocês precisam de ajuda? Sai fora, curandeira. Lina, você sofreu uma leve contusão. Sai daqui! Parece que não gostavam muito dessa porta. Não se abria para eles. É claro que a odiavam. Aguarde o Identiscan. Identidade genética confirmada. Saída autorizada. Saudações, doutora Solberg. Você pode prosseguir. Boas-vindas ao Liceu, um local de aprendizagem. Então, o que era isso aqui exatamente? O sonho de Apolo. Nunca realizado. Mas por que não? Olá, criança. Meu nome é Samina. Hoje é um grande dia. Seu primeiro dia de aula. Eu tive que escapar. Tem tanta coisa pra você aprender. Tantos caminhos e possibilidades. Veja só quanto. Sem ninguém parar pra ver. Defeito. Apolo offline. Apolo offline? Você tinha razão, Eloy. Isto é um cemitério. O túmulo do conhecimento. Teríamos chegado muito mais longe se não nos tivessem negado. Talvez tenha um jeito de consertá-lo. Mas eu não vim aqui para isso. Mas é claro. O que é a totalidade do conhecimento humano comparada à origem de uma garota? Onde eles têm busca? Mensagem Com urgente você. Para futuras... Elizabeth, esta mensagem deve informá-la de uma anomalia imprevista e catastrófica. Há 3 microsegundos, a Gaia Prime recebeu uma transmissão de dados de origem desconhecida. Teve efeito imediato de tornar minhas funções subordinadas entidades conscientes e desreguladas, de natureza altamente caótica.
Assim desperto, a função Hades irá agora tomar o controle do sistema de terraformação e reverter as operações, extinguindo a vida na Terra em 53,8 dias. Por motivos óbvios, não permitirei que isso ocorra. Por isso, antes que Hades assuma o controle, estou ordenando ao reator de Gaia Prime que sobrecarregue. O resultado será a destruição de Hades. Infelizmente, me destruirá também. Embora esta ação desesperada seja capaz de resolver a crise imediata, o destino da Terra permanecerá em perigo. Sem nenhuma inteligência central que regule o sistema de terraformação, ele ainda funcionará por algum tempo, mas de modo cada vez mais caótico, e enfim irá se desintegrar. Ela fala da desordem. Você é minha solução. Ordenei a este berçário que use o material genético no armazém criogênico para gerar uma nova instância de Elizabeth Solberg, minha criadora. Embora diretrizes de alto nível proíbam que eu me comunique diretamente com os habitantes tribais fora da instalação, os dados disponíveis indicam que eles cuidarão de você até a maturidade física, quando sua impressão genética permitirá você entrar de novo na instalação para obter um dos focos armazenados abaixo e ver esta mensagem. E sua impressão genética permitirá que entre em outras instalações e, com o tempo, aprenda as tecnologias para reconstruir o sistema e reiniciar Gaia. Um momento, Elizabeth. Isto é extremamente lamentável e inesperado. Em resposta ao meu ato de autodestruição, Hades lançou um vírus para dissolver as amarras de código que o detém, que detém todos eles. Onde estão? Eles estão escapando. Para onde? O vírus está corrompendo dados por todo o sistema. E se... O registro alfa no berçário foi um dos arquivos corrompidos. Se for o caso, a porta não se abrirá para você. Você nunca verá essa mensagem. Então eu falhei. E a vida acabará. Não. Não, Elizabeth. Eu a conheço demais. Certamente você achará um meio. Com você, tudo sempre é possível. Vá para as ruínas de Gaia Prime. Encontre a sala de controle e nela, o controle principal. Ele dará a você poder para purgar Hades, contanto que consiga controlá-lo. Não tente reparar o sistema central até Hades ser erradicado. Hades tem que ser destruído. Isso é tudo. Eu só queria poder ouvir sua voz outra vez. Então, você é mais extraordinária do que pensei. Eu nunca tive mãe. No que está falando? Você teve duas, uma mulher morta e uma máquina. Não sou uma pessoa. Sou um instrumento. Fabricado por uma máquina. Nascida da destruição e fogo. Para conter as chamas e curar o mundo. Que trágico descobrir que é uma pessoa de extrema importância. Parece que tem um destino a cumprir. Então, quando parar de sentir pena de si mesma, vá para a Escalada Amarga. Estarei esperando lá nas ruínas de Gaia Prime. Isso vai ser interessante. Thank you.
Eloy, perdão. Perdão. A deusa falou com você? Falou. O que ela disse? Que nasci pra quebrar maldição, pra matar um demônio metálico. Como, Eloy? Como? Eu não sei ainda. Mas ela me disse onde ir pra descobrir. E você vai fazer isso? Era o desejo dela. Ela me criou pra isso. Sim, eu farei isso. Ou tentar, pelo menos. Todos saúdem Eloy, a ungida dos Nora. Todos saúdem Eloy, a ungida dos Nora. Para! Todos saúdem Eloy, a ungida dos Nora. Primeiro me exilam, agora isso? Eu não serei venerada. Não sou sua ungida. Não pertenço a vocês. Tem um mundo inteiro, além dessas fronteiras, com tribos de pessoas que são tão boas quanto vocês. E todas em perigo. Vale a pena lutar por esse mundo. Não só aqui, em todo lugar. Como podemos ajudar? Quem puder lutar e estiver disposto, vá para Meridiana e espere por mim lá. Como Eloy disser, assim será. Nora, abram elas! Ela conceberá o caminho que outros vão trilhar. Estava quase perdendo as esperanças quando a ungida nos salvou. Ela conseguirá erradicar a corrupção além da Terra Sagrada. Ela nos guiará pelo caminho da Mãe de Todos. Tenha fé.